Parlamento Nacional aprova orçamento privativo, remontante to com Sanulu Racing, Hat Racing, Batinang Rihung Rua, Ronulu Racing Rua. Parlamento Nacional e a plenária segunda ne aprova um orçamento privativo Parlamento Nian Batinan Rihun Rua Ruanulu Resin Rua, romontante Tokon Sanulu Resin Hat, nebe composto husi categoria salário vencimento, bens serviço, capital menor no capital desenvolvimento. E a proposta alocação ba salário no vencimento hamutuk Tokon Lima Resin, composto husi salário no vencimento, ba funcionário no promoção escalão Tokon Ida Atusnen, no salário ba deputado Sira, Tokon Rua Atuswalu, nune e a bônus representação, dólar americano Rihun Atushitu Resin. Bem serviço Tokonen Resin, composto husi promove laço amizade, no nação ca organização internacional Sira, fiscalização ba programa governo, pagamento ba assessor nacional no internacional, ba comemoração Tinan Ruanulu, constituição RDTL, reformação no seminário Sira. E a categoria transferência pública, reta na locação Tokon Ida Resin, nebe prevemos Rihun Sianulu ba atividade cooperação entre RTTLEP ho Parlamento Nacional. E a locação ba capital menor, hamutuk Rihun Atushitu Resin, nebe aloca atusosa caretafon, hamutuk Sia, ba presidente Parlamento Nacional, vice-presidente na enrua no selo careta operacional, Mebe proposta alteração nebe apresenta husi bancada CNRT, hodi hasai tiha osan atusosa careta ba mesa presidente Parlamento Nacional, no proposta refere aprovado, nune e pedido sosa careta ba presidente ne cancela. Ba estudo futuro edifício Parlamento Nacional, aloca mos Rihun Atusrua Limanulu e a capital desenvolvimento. Teto fiscal nebe governo foba Parlamento Nacional, hamutuk Tokon Sanulu Resin Hat Atusia Resin. Maibe Parlamento consegue halo redução ba teto fiscal ne, to o Tokon Sanulu Resin Hat Atusnen Resin. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN.